E uma outra dúvida que eu tenho também é em relação aos indiciados que são militares, né? A gente tem alguns indiciados que são oficiais militares, tem pelo menos um general, tenente-coronel. Existe diferença, caso eles se tornem réus, né? Existe diferença na forma de julgamento deles por serem militares? Algum desses crimes podem ser considerados crimes militares? Então, essa é uma pergunta muito curiosa também, tem sido feita com uma certa frequência, principalmente com base naqueles acontecimentos do 8 de janeiro. Os crimes propriamente militares, eles estão previstos no Código Penal Militar e a regulação do processo é no Código de Processo Penal Militar. Então, por exemplo, na Justiça Federal Militar, é possível que civis respondam na Justiça Federal Militar, já na estadual isso não é possível. Então, assim, quando que um militar responde pelo crime militar, quando ele responde pelo crime na legislação comum? Isso envolve muito se ele estava ou não atuando na sua função, se tem vinculação direta com seu cargo ou não, e se, por exemplo, isso foi cometido dentro de uma organização militar ou não. Então, assim, pelo que se apresenta nos casos, com as informações que nós tivemos acesso, em tese, claro que isso vai haver uma discussão muito mais aprofundada e provavelmente vai ser trabalhado tanto pelo Ministério Público quanto pelas defesas, mas não se vê, no primeiro momento, crimes propriamente militares. Ah, mas Matheus, é possível crimes militares em tempo de paz? Sim, é possível crimes militares em tempo de paz, crimes específicos para em tempo de guerra, mas sim, a legislação penal militar também é aplicada em tempos de paz. Nos casos aqui, nesse caso, né, presente que nós temos, se trata de associação criminosa nos indiciamentos, peculato, lavagem de dinheiro e crimes contra a ordem tributária, que seria uma advocacia administrativa. Então, veja, em tese são crimes de natureza civil e cometidos por indivíduos, vamos dizer assim, militares aposentados. Então ele não está na ativa, então muito dificilmente isso vai alcançar uma questão de crime propriamente militar. Ah, mas, por exemplo, o coronel Mauro Cid, tenente-coronel Mauro Cid estava na ativa, então ele vai incidir em crime militar, mas a função que ele desempenhava era propriamente militar. Então, assim, é um campo um pouco pantanoso em alguns sentidos que nós vamos entrar, mas prima facie que nós temos aqui, eu não vislumbro a incidência de nenhum delito de natureza militar, mas sim de natureza civil.